Essa noite, Pai, que seu Santo Espírito venha invadir nosso coração. Aleluia, Senhor maravilhoso. Tu és fiel, Senhor fiel. Tu és poderoso, Jesus, nessa noite, Pai. Aleluia, Senhor. Fogo é calor, fogo é intenção, fogo. Aleluia, Senhor maravilhoso. É o fogo que queima nossas carnes para o pecado. Essa noite eu Aleluia, fiel, justo. Vai chegar no céu. Hoje nessa noite a vitória vai ser já é nossa. Hoje nessa noite a experiência que animal vai estar aqui com você nessa noite, Pai. Vai ser diferente a experiência. Eu quero já te agradecer nessa noite. O Senhor já está fazendo e vai fazer. Coisas que não chegou aos nossos corações, coisas que não chegou aos nossos ouvidos. Só vou depender e agradar a nossa vida para essa noite, Senhor. Mas eu creio que o Senhor está nesse lugar. Eu creio, Pai, que você está passeando nesse lugar, o fogo, Pai, dentro da fornalha ardente.